Mano, como assim você não é inscrito no meu novo canal de lives, velho? Passa logo lá, velho. Primeiro link na descrição. Vocês quem é isso, Size? Bonita, né? Bonita? É, quer saber como adquirir ela? Como? Agora é a parte que alguém tem que me patrocinar pra eu falar aqui. Galera, links mais baratos na. Em quem mandar e-mail primeiro? Quem manda primeiro? Os Dá-lhe que inimigos dá-lhe, pão, chegarão ao bora. campo de batalha em 5 segundos. Vambora, meu irmão. Vou Acabe fazer a com build eles. esquisita aqui. Bora. Então. Deixa eu ver. Salve, Ek. É, manda salve Ele por mim aí. falou salve. Eu mandei até o salve, mas aí o cara respondeu aqui, você foi mutado. É, eu parei de bater. Mudou alguma coisa da stack? Sim, não tá zero ali, seu otário. Quer ver que vai ficar duas? Pera aí, cuidado. Olha lá, ficou duas aí aqui. Ficou duas? Ficou dois, falei? Ouviu? Ah, viu o Harley vindo e smitou. Ouviu, ouvi. Então, ficou dois. Viu o Harley vindo e smitou, né? Nem prestei atenção no Harley. Harley tá jungle, vou fazer botinha Corta de. por aí, ó. Tá. Ele foi pro Red, pô. Decide o que que você vai fazer pra sacar, ó. Vou. Não, vai na. Eu vou na sua call, filho. O coach aqui é você. Então faz teu bagulho aí. Oh. Quer farmar, não? É, você tá afastando de mim, ô gênio. Vou pegar a front aqui pra Eldora passar. Cara. Tá pegando aqui, velho. Aí, ó, tá, mano. Agora aqui, ó, já pego meu caçar aprimorado. Nunca mais eu perco nada. Ó, já tiramos ela da lane aqui, tá? Demorou. Harley gankou top lá pra fazer turtle. O Tá aí, né? Chicão tá tentando passar aqui, ó. Pera, só vou pegar esse douradinho aqui. Uhum. Cadê o Chicão? Vamos brigar no torto? Nós ganhamos, eu acho. Vamos, Chicão deu recall, a gente ganha fight aqui, ó. Vamos lá. Não, eu tô sem blue, mas vamos. Cuidado, o inimigo desapareceu. Já pegou a visão, né? Como é que eu vou ganhar? Vou ganhar jungle aqui pra. Vou ganhar alguma coisa pra gente aqui, pera aí. Vem cá, Harley, vem, gasta ult em mim. Gasta ult em mim. Harley já tá sem a ult aí, meu pão. Peguei os três aqui, mas Vou matar. cadê acompanhamento, velho? Ah, e é complicadíssimo demais, velho. Tive que smitar pra Aqui, fugir, ó. pô. Olha o Bane ali. Dando cabeçada na parede. Nossa, meu jogo tá travando. Peraí que já volta, rapaziada. Não consegui nem pegar meu level 4, mano. Oi, Yek. Recall aí. Vem, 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 vem. Tô sem smite. Só garante. Relaxa, é a nossa. Boa, boa. O Discord eu acho que tá Eu travando falei meu a PC nossa, não queria demais, dizer velho. minha, não. Tentar bugar o Paquito. Hero. Bora, mantém, mantém. Usei até smite nele. Ele vai estacar, mas toma. Ah, foi mal, pô. Eu tentei parar o ataque base, mas cara de FPS, pô. Relaxa. Vai aí mesmo? Ah, eu Meu, tenho pô. sem querer, mano. Fez o quê? Lutei sem querer. Botamos o jungle pra quitar, velho. Ué, choraste? Choraste? Não aguentaste? Choraste? Alpha está online? Beleza, Paquita. Fiquei sem mana pra ultar. Pode, pode, só pode. Fugi, fugi. Caiu cebola no meu macarrão. Caiu macarrão na minha cebola. Será que isso aí tem é tipo referência a Kung Fu Panda, né? Sim. Toma. Nossa, vale. Ih, é o próximo? Ah, é o Dorinha. Mano, vou ó, lá foi no muito bom bunda na deles, jungle, pô. tá maluco? Vai lá, pô, vai lá. O problema é só você sozinho, eu tô aqui em cima, velho. Eu vou ver se eu pego esse paquete aqui. Não, só pega a visão. Vai, Lunox! Desculpa, Lunox, eu não queria pegar kill, não. Nossa, meu jogo tá travando muito, velho. Só dá-lhe, pô. Eu vou subir lá pra turco. Beleza, vou subir contigo então. Beleza. Ali eu acabei me matando, velho. Achei que ia dar o dano suficiente, mais nada. Vai ter blue aqui também dele, mas a gente mata aqui no mid ainda. Será que mata?
Não, a Harley tá aqui, eu acho. Ó, o Johnson vindo aqui, eu tenho que pegar o Blue Pão, calma aí. Safe. Que é isso, menino? Uma Beatrix do nada, velho, aqui, ó. Ai, que merda. Ah, mano, a Beatrix da Luna. Deixa eu ver, questão de farm. Ah, nós tá... Quem desse goldinho, velho? Cuidado, o inimigo desapareceu. Vai, vai comer esse Blue aí? Ah, não, pode pegar um pouquinho. Tá maluco? Olha. Bom, farma pra esperar o que eu perdi, mano. Beleza, Pão. Segura o mid aqui com o Dora. Vai lá, vai lá. Tô aqui já também. Ah, vocês já mataram aí? Ah, eu acho que eu tirei ele da Eldora aqui sem querer. Quase que eu peguei ainda. Vamos lá naquele Harley, velho. Vamos, vamos. Ah, vai de base já. O Minion cancelou? Não. Não. Só cancela quando é a gente. Bom, vamos levar essa torre? Cancelei o recall do Johnson. É, tô esperando o jogo parar de travar no computador. Eu tô sem ult, tá, Pão? Demorou. 5 segundos ult ainda. Marcou? Já tô com ult. É, a play depende de ti agora. Johnson aqui, ó. Boa, Dora, vai. Prendi ele na parede. Cuidado só com a Bia, tá? Ah, já voltou a ult dela. Torre caiu, mano. Vou farmar aqui, ó. Beleza. Bom que eu já recupero vida. Opa. Olha o Harley em cima, velho. Nossa torre foi destruída. Pegar meus farms, velho. Beleza. Me pertence. Apenas um de nós pode sobreviver. Eldora, moleu. Moleu. Tô subindo pra torto, pô. Beleza. Tomar cuidado que tem um pasquito aqui, ó. Cadê? Vai levar o mid, hein? Tô chegando aí no mid contigo. Beleza, Pão. Oxi! Ah, tomei o ataque básico do Harley. Ah, matei um ainda. Já dei, Pão. Acho que eu já tankou o ult do Harley, tá? Uhum. Só toma cuidado. O meu jogo travando. Beta, iniciar o saneamento do alvo. Virou Lorde. O Benny tá em outra dimensão. A Bia lá em cima, velho. Calculado. São criaturas ridiculamente frágeis. Cuidado. Eu disse que tem que tomar cuidado. Agora corre, cuidado. Eles têm que tomar cuidado, hein? Tá aqui dando do Harley, tá maluco? Aqui, eu stunei, ó. Pera aí que eu tô entrando na live, velho. Você não vai matar a Bane. Eu não falei que ia matar? A Lorde, hein? Será? Dá pra fazer. Vamos aí. Tô subindo aí. O Benny saiu pra farmar, mano. Bora, pode ir. Eu vou entrar na frente do Johnson, pera aí, Pão. Lá vem o Johnson. Ai, meu Deus, tô nervoso, é. Eu tô tankando o Lorde, só vem pro Lorde. Peguei. Dá uma ideia agora, só corre. Ai, que merda. Pra cima deles! Vou morrer pro Harley. Não, morri não. Morreu não, eu empurrei ele aqui. Ah, vou ir pra armar, velho. Deixa eu recuperar minha vida aqui já, ó. Só vai. Tá bom, o Lorde foi nosso. Pô, tá online, moleque. Fazer um Athena, velho. Cadê o Athena? Tá me ouvindo aí, Pão? Tô ouvindo, qual foi? Tirar meu óculos aqui pra gente ganhar esse jogo logo. Todo vai explodir, velho.
encontrarei a ruína para alcançar meu objetivo. Eu tô com um flash aqui, tá? Demorou. Tô chegando aí, tá pegando meu head. B tá preso aqui, ó. Boa. Tá, tirei o Cyclops, mano. Tenta tancar o minion pro Lorde aqui. Pelo menos ele encosta na torre. Tô tancando pro Lorde, hein. Johnson vai dar a volta aí. Não deu pra tancar muito, mas tanquei. Acho que o Johnson errou a volta. Dá pra manter, hein. Eu tô sem ult. Ah não, não sei se você me matou demais, tá maluca? Ai, tá doendo. Recua aí, corre. Corre, rapaziada. Deu ruim. Tomei a ult do Harley aqui, relaxa. Toma dano aí comigo, vai. Ai, que Eudora me matou demais, o velho. Bem, ó. Peguei o Red já. Quer perder a passiva, Johnson? 5 segundos flash, tá? Aham. Calma aí, só tá vocês aí. Eu tô fora, mano. Tô brigando com o tanque deles aqui. Eu quero que a Beatrix venha aqui, tá ligado? Achando que eu tô morrendo. Ela vai tomar um flash shoot no meio da fuça. Tô aqui já. Todo mundo muito mortinho. Ainda tem ult, hein? Beleza. Só tô muito longe daí, pô. Nossa. Pode correr. Pra quê? Pra não morrer. Olha lá, minha passiva. Matou ela. Minha passiva não morreu. Tá bom, então peguei meu head. Tô no pro Harley aqui, mas eu morri pro Harley, pô. A galera já tá fightando, mas eles já iniciaram o Lorde? Não, iniciaram não. Eu fui tentar tirar o ult do Harley ali. Mas acabei morrendo. Tá, peguei ainda. Acho que a maior cobrança que o nosso time tá fazendo é de boleto. Olha o top, velho. Posicionamento dos caras tá certinho, mano. Ó, o Bane também tá posicionado benzão ali. Inclusive, acabou de morrer. Precisava? Precisa ser adivinho? Alguém vai vir aqui. Johnson tá aqui na back, ó. Johnson pra aqui, tá. Ó, Beatrix flash, pão. Evita cobrar agora, pão. Ela gastou agora o flash? Gastou agora. 17h30, volta o flash dela, tá? Aham. Nossa torre foi destruída. Vamos caindo pra fechar ela aqui, vem. Só tem que tomar cuidado porque deve ter um skin. Ó. Johnson. Tá safe. Bora, Lu. Dá bora. Pra cobrar da B? Bora tá aqui, ó. Ah, velho. Tive que dar chapa pra fugir, pô. Eu também. Bom, até tem um flash, só que eu tô sem ult. Meu ult volta em 5. Maluco chato, mano. Stunei. A gente matou a B, hein. Boa. Bom, vou fechar o top só pra recuperar a flash vida. Dela. Eu só vou vir. Tá, o Paquito tá aqui, hein. Quero impactante. Vai gastar combinho? Vai, Paquito, vai. Mano, o off é tipo skill. Bom, acho que nós dá GG. Meu Deus, Lunox. Acho que nós dá GG, nós dava GG top. Dava. No jogo pra te travar, velho. Nossa, queda de FPS cantando aqui, irmão. Meu Deus, eu tô lá do meu lado. Mano, vai ser GG lá, velho.
GG Minions, mano. GG Minions. Ufa! Ia falar pra Eudora, você é do meu cara. O Minion jogou demais, meu Deus do céu, Side. O Minion jogou muito, tá maluco, velho. O Minion jogou muito, rapaz. Mas aí, PTzinha tensa, velho. Oh, o Minion jogou demais, rapaz. Foi um PTzinho, rapaz. PTzinha tensa. Eu acho que eu só errei na hora do Radiante. Acho que eu deveria ter feito Radiante mesmo, velho. Mas tancou a Atena, é isso. Não, pra tu é a Atena mesmo, pão. É, e não é, velho. Porque ela foi pra muita vida, né?